No jogo do dia 20 de dezembro de 2023, entre Boston Celtics e Sacramento Kings, o time celta deu um exemplo perfeito do que é um trabalho coletivo. Na ausência do seu melhor jogador, Jason Tatum, o ataque foi muito bem distribuído e no final do jogo, 5 jogadores diferentes alcançaram a marca de pelo menos 20 pontos no jogo. 5 jogadores com 20 pontos no mesmo time, no mesmo jogo. Aí eu me perguntei, o quão raro é isso? Quantas vezes essa proeza já aconteceu na história da NBA? Olha, foram muitas horas de pesquisa e vocês vão ficar sabendo da resposta após a vinheta. Here it comes! Boom shakalaka! Antes de qualquer coisa, antes mesmo de respirarem, ajudem o Vavão dando like nesse vídeo e se ainda não são inscritos no Boom Shakalaka, se inscrevam! Pô. Vídeos novos todo sábado às 11 da manhã. Bom, retomando o assunto da introdução. Eu fiquei curioso para saber quantas vezes 5 companheiros de time já conseguiram 20 pontos no mesmo jogo. E essa informação, teoricamente, não viria de bandeja. Então eu tive que passar horas e horas pesquisando para tentar zerar todas as possibilidades. No fim, encontrei 21 ocorrências. Tudo isso para 2 dias depois descobrir um método mais confiável que me entregou 64 ocorrências, 58 em temporada regular e 6 nos playoffs. Obviamente não vou mostrar os 64 jogos aqui, coitado do nosso editor, mas vou destacar alguns jogos importantes, bem como as estatísticas mais legais. Afinal, né? Boom shakalaka. Das 64 ocorrências, o time que mais conseguiu foi o Boston Celtics, com 8. A primeira foi na temporada 59-60, com 28 pontos de Tom Heinsohn, 23 de Bill Sharman, 21 de Gene Conley, 20 de Bob Cousy e 20 de Frank Ramsey. Bill Russell, só 16. Nem precisaram do homem. Isso que é trabalho coletivo. A segunda ocorrência do Celtics foi na temporada 63-64. Em uma vitória em cima dos Knicks, Sam Jones anotou 36 pontos, John Havlicek 32, Tom Sanders 22, Tom Heinsohn 22 e Clyde Lovellette 20. Dessa vez, Bill Russell estava ausente do jogo. Boston repetiria o feito agora nas finais de 1965 contra os Lakers. No jogo 2 da série, vitória celta por 129 a 123. O cestinha do time foi John Havlicek com 24, Bill Russell e Seth Sanders marcaram 23 pontos cada, Tom Heinsohn 22 e Sam Jones 20. Em 70-71, vitória por 153 a 107 para cima do Baltimore Bullets, com um triplo-duplo de 33 pontos para John Havlicek, 25 para JoJo White, 22 para Don Chaney e Steve Kuberski e 20 para Dave Cowens. Agora, nos anos 80, tivemos mais 3 ocasiões onde o mesmo quinteto celta chegou à marca. Estou falando, obviamente, dos titulares Larry Bird, Robert Parrish, Kevin McHale, Danny Ainge e Dennis Johnson. No jogo 2 das finais do Leste de 86, numa vitória em cima dos Bucks, na temporada 86-87 contra os Nets e no jogo 5 das finais de 87 contra os Lakers. A oitava e última ocorrência do Celtics foi, nessa temporada, 23-24, no jogo abordado na introdução. O segundo time que mais conseguiu o quíntuplo 20 foram os Kings, com 6 ocasiões. 4 delas foram nos anos 60 e 70, ainda jogando em Cincinnati, sempre sob comando de Oscar Robertson. Nesses 4 jogos, o Big O conseguiu também um triple-double em 3 deles. O terceiro time nesse ranking é o Phoenix Suns, com 5 ocorrências. Uma delas foi no início da temporada 90-91, quando eles receberam o Denver Nuggets, marcando 107 pontos só no primeiro tempo, recorde da história da NBA. O time do Arizona fechou um jogo em 173 a 143. Cedric Ceballos marcou 32 pontos, Kevin Johnson e Kenny Battle 23, Dan Majerle 21 e Tom Chambers 20. OKC e Los Angeles Lakers também atingiram 5 ocorrências, isso após eu ter, inclusive, finalizado esse roteiro. Dia 4 de fevereiro desse ano, 2024, o Thunder emplacou na lista o quinteto Dort, Giddey,
Gilgeous Alexander, Holmgren e Aaron Wiggins. 5 dias depois, foram os Lakers que conseguiram com LeBron, Hachimura, AD, Austin Reeves e D'Lo. Atlanta Hawks, New York Knicks e Philadelphia 76ers têm 4 ocorrências cada. E são 8 times que nunca conseguiram 5 companheiros com 20 pontos no mesmo jogo. Charlotte Hornets, Miami Heat, Milwaukee Bucks, Toronto Raptors, Memphis Grizzlies, Minnesota Timberwolves, New Orleans Pelicans e San Antonio Spurs. Percebam que é bem mais difícil do que parece. Agora eu vou trazer alguns casos interessantes que aconteceram nessas quase 8 décadas de NBA. Mas antes de continuar, uma pequena pausa para falar da parceira do Boom Shakalaka nessa nova temporada de vídeos, a KTO. Se vocês querem fazer as apostas de vocês de uma forma confiável e segura, a KTO é o lugar certo. Lá dá para vocês palpitarem não apenas em basquete, mas também em futebol, tênis, vôlei, beisebol e tantos outros esportes. Com o meu cupom VAVO, que está aparecendo aqui na parte inferior da tela, vocês ganham 20% de bônus no primeiro depósito. As regras estão no banner aqui abaixo. Façam seus cadastros agora e divirtam-se, mas lembrando, apostas apenas para maiores de 18 anos, ok? No dia 12 de dezembro de 1967, o St. Louis Hawks derrotou o New York Knicks por 145 a 142 na segunda prorrogação. Esse foi o único jogo da história da NBA em que os dois times tiveram 5 jogadores com pelo menos 20 pontos, ou seja, a única partida até hoje em que tivemos 10 jogadores chegando nas 2 dezenas. Nas finais da Divisão Leste de 1967, entre Sixers e Celtics, os Sixers fecharam a série por 4-1, vencendo o jogo 5 por 140 a 116. Nesse dia, Hal Greer fez 32 pontos, Will Chamberlain um triple-double de 29 pontos, 36 rebotes e 13 assistências, ô louco, Chet Walker 26 pontos, Wally Jones 23 e Billy Cunningham 21. Agora o nosso quase sexteto de 20 pontos. No início da temporada 83-84, os Blazers venceram os Nuggets por 156 a 116. Fat Lever marcou 22 pontos e outros 4 jogadores fizeram exatamente 20. Calvin Natt, Wayne Cooper, Kenny Carr e Clyde Drexler. Já Jim Paxson fez 19. Poderia ter sido o único sexteto de jogadores com 20 pontos em um jogo. Nas finais de 84, além da ocorrência já citada do Celtics, tivemos também uma dos Lakers. No jogo 2, vitória dos Lakers por 141 a 122. Byron Scott terminou com 24 pontos, James Worthy e Abdul-Jabbar com 23, Magic Johnson com 22 e Michael Cooper com 21. Ao longo das décadas de 90 e 2000, como vocês sabem, os placares foram ficando bem mais baixos, muitas vezes na casa dos 70 ou até 60 pontos. Obviamente, com números assim tão magrinhos, ficou praticamente impossível 5 companheiros de time anotarem 20 pontos no mesmo jogo. Tanto que, entre 1993 e 2019, num intervalo de 26 anos, a façanha foi conseguida apenas uma vez. Na temporada 2003-2004, em um raro jogo de placar alto, os Hawks bateram os Wizards por 138 a 124. Steven Jackson fez 42 pontos, Bob Sura 28, Jason Terry 23, Jason Collier, descansa em paz, 22 e Chris Crawford 20. Antes desse buraco de 26 anos, as últimas 2 vezes haviam sido com o Orlando Magic, ambas na temporada 92-93. Nick Anderson, Scott Skiles e um rookie, Shaquille O'Neal, eram 3 jogadores incomum nesses 2 jogos. E após o buraco de 26 anos, foram mais 6 ocorrências desde 2019. Vamos a esses casos mais recentes. No início da temporada 19-20, o Oklahoma City Thunder derrotou os Timberwolves na prorrogação por 139 a 127. O cestinha do Thunder foi Chris Paul com 30 pontos.
Shai Gilgeous-Alexander terminou com 29, Dennis Schröder com 25, Steven Adams com 22 e Danilo Gallinari com 21. Três temporadas depois, o raio caiu novamente em Oklahoma. Vitória por 150 a 117 em cima do Boston Celtics, com 25 pontos de Josh Giddey, 23 de Lu Dort e mais 21 para Jalen Williams, o J-Dub, Trey Mann e Isaiah Joe. O time não contava com Shai Gilgeous-Alexander nesse dia. Vale ressaltar que, tanto nesse último jogo do Thunder, quanto nas duas próximas ocasiões, os times se beneficiaram da ausência de grandes estrelas para impor um jogo coletivo que permitiu que a marca fosse alcançada. O próximo a conseguir o feito foi o Dallas Mavericks, também na temporada 22-23. O time jogava fora de casa contra o rival San Antonio Spurs e estava desfalcado de Luka Doncic, Kyrie Irving e Tim Hardaway Jr. Nada que a força coletiva não pudesse compensar. Christian Wood veio do banco para 28 pontos, Jaden Hardy e Dwight Powell marcaram 22 cada um, Josh Green 21 e Reggie Bullock outros 20. Depois, o já citado Boston Celtics em dezembro de 2023 contra os Kings. Derrick White e Jaylen Brown marcaram 28 pontos cada, 24 pontos de Kristaps Porzingis, 21 de Jrue Holiday e 20 de Peyton Pritchard, isso na ausência de Jason Tatum. As duas ocasiões mais recentes, ambas em fevereiro de 2024, foram de Thunder e Lakers, já detalhadas por mim anteriormente. E esse é um bom resumo da história dos times onde 5 jogadores conseguiram anotar 20 ou mais pontos no mesmo jogo. Muito obrigado pela audiência mais uma vez, nos vemos no próximo sábado e sigam no Boom Shakalaka, que tem centenas de outros vídeos para vocês assistirem. Tchau!